muitos de vocês estão vindo aqui pedindo pronunciamento sobre todas essas questões que estão na mídia. E é óbvio que, assim como você, eu também estou vendo tudo. Só que vocês precisam entender que eu, Carlinhos, também tenho família, também tenho os meus problemas. E essa marca em questão, que é Esporte da Sorte, é uma marca que está na Rede Globo, que está nas camisas do Corinthians, que patrocina o Rancho do Maia, que patrocina diversas celebridades pelo país inteiro, celebridades, subcelebridades. E é uma das marcas que, na nossa concepção, é uma das marcas mais sérias em relação a isso. Tá? Então, tudo que tem que ser falado ou sendo pronunciamento é com ajuda. Carlinhos, Deolane, 2 meses afastados e amizade falsa, o que diz cada lado. Mesmo com a prisão de Deolane Bezerra, as polêmicas em torno de seu nome continuam a circular na web. Recentemente, Carlinhos Maia revelou que não fala com a advogada há 2 meses, levantando especulações sobre o status da amizade entre os dois. Em meio à operação que resultou na prisão de Deolane, Carlinhos foi questionado sobre seu posicionamento. E em uma live, ele esclareceu sua postura, destacando que essa é uma questão que deve ser tratada pelo judiciário. Não cabe a mim falar sobre o caso Esportes da Sorte. Isso é algo que o jurídico e os juízes estão cuidando. Eu também tenho uma família e problemas para lidar, desabafou o influenciador. Carlinhos comentou que, apesar das críticas que recebe, mantém carinho por Deolane, mas ressaltou que nem tudo deve ser exposto na internet. Nem tudo tem que ser compartilhado. Muitas pessoas não gostam de mim e só querem ver o circo pegar fogo. Mas a vida é muito maior que as redes sociais, disse ele. Sobre a amizade, Carlinhos fez questão de pontuar que ele tem uma visão diferente do que significa ser um verdadeiro amigo. Para ele, a verdadeira amizade se mostra nos momentos de apoio e reconstrução, não apenas em tempos de desgraça. Eu sou o amigo que está lá depois, quando a poeira baixa e você precisa se reerguer. Um amigo de verdade está lá para te ver feliz, não para aparecer na tragédia como um urubu, afirmou. Por fim, Carlinhos Maia também pediu respeito em relação ao momento delicado que vive com seu pai, agradecendo o apoio que recebeu, mas reforçando que questões legais serão tratadas pelo jurídico e pelos juízes competentes. Ele deixou claro que não é sua função emitir um veredito sobre o caso de Deolane. Quem vai dar as respostas que vocês esperam é o juiz, o jurídico. Eu desejo que tudo se resolva e que a verdade venha à tona, concluiu. O assessor de Deolane, Cadu Rodrigues, rebateu algumas declarações, mas até o momento, o pronunciamento oficial da defesa de Deolane ainda está por vir. Muitos de vocês estão vindo aqui pedindo pronunciamento sobre todas essas questões que estão na mídia. E é óbvio que, assim como você, eu também estou vendo tudo. Só que vocês precisam entender que eu, Carlinhos, também tenho família, também tenho os meus problemas. E essa marca em questão, que é Esporte da Sorte, é uma marca que está na Rede Globo, que está nas camisas do Corinthians, que patrocina o Rancho do Maia, que patrocina diversas celebridades pelo país inteiro, celebridades, subcelebridades. E é uma das marcas que, na nossa concepção, é uma das marcas mais sérias em relação a isso. Tá? Então, tudo que tem que ser falado ou sendo pronunciamento é com a justiça. Tá? Então, em relação a Deolane e a tantas indiretas que eu recebo, e não só agora, mas antes e tudo mais, gente, ela é uma pessoa que eu gosto muito. Mas vocês precisam entender que existe vida além da internet. E que nem tudo tem que ser dividido com vocês. Porque tudo que eu venho dividir por pressão das pessoas, que a maioria delas nem me acompanha, nem gosta de mim, só gosta de ver o circo pegar fogo, é só para alimentar o ego de um monte de gente que não se importa nem comigo, nem com ela, nem com ninguém. Entendeu? É só para nutrir a fofoca. Mas já que para servir de consolo para muitos, a gente se afastou, e não foi por causa de casa de aposta, nada disso. Desde a época da coisa do Fiuk, que a gente não se fala, já faz mais de 2 meses que a gente não se fala, não sentamos para conversar pessoalmente. Meu pai está com tratamento de câncer, eu não recebi nenhuma mensagem, mesmo assim não fiquei vindo aqui pedir para cobrarem as pessoas, ou sabe, nem tudo se trata sobre vir na internet. E em questão a dar apoio, a mandar mensagem, nunca tive relação de fato com a família dela, e vocês sabem disso.
Gosto muito dela, assim como a maioria das pessoas que gostam dela e tá torcendo para que tudo fique bem, certo? Mas é isso, eu também tenho problemas aqui de casa, nem tudo é sobre internet, nem tudo é sobre vir na internet. Tô passando por uma barra aqui com meu pai o tempo todo, vai começar aqui minha terapia dele. Eu também tenho uma vida além das questões e dos problemas que acontecem, tá? Então é isso que eu peço a vocês, paciência, que tudo vai se resolver, já tá aí na justiça, o que tiver de ser, será. Tá bom? Então, do fundo do meu coração, eu desejo que fique bem para todo mundo e que tudo isso se resolva. No vídeo, para pedir para você deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar, siga nossas redes sociais para ficar informado quando sai vídeo novo. Temos o nosso Instagram, TikTok, Facebook e Telegram. O link de todas as redes sociais vai estar na descrição. Segue para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Então é isso, boa noite a todo mundo. E em questões de amizade, que as pessoas batem muito nessa tecla, ah, isso é amigo quando tá na festa, quando tá não sei o quê, entendam de uma vez. Eu sou o amigo que eu estou depois, quando acontece algo ruim, precisou de mim para contar sua versão, o que seja, como eu já estive várias vezes, não só com ela, mas como outras pessoas. Porque você chegar quando tá uma desgraça acontecendo, que a gente nem sabe direito, quando tem tantas pessoas que são patrocinadas por essa marca, que é uma coisa que tá legalizando no Brasil, que tem N questões, onde a gente é apenas garoto propaganda. Quem me acompanha aqui vê que eu faço muito rancho lá com a nossa promoção. Então imagina-se que uma empresa desse tamanho, dessa magnitude, né, que está nas principais coisas mais importantes, a que recebeu prêmio fora, sabe, N questões, a gente não sabe o que de fato acontece por trás, se acontece, se é mal entendido, se isso, aquilo, então só a justiça vai poder dizer. Mais uma vez, voltando para a questão da amizade, eu sou um amigo que eu estou na glória, no depois, porque um amigo de verdade, ele suporta a sua felicidade, porque na tragédia, na desgraça, o que mais aparece é o urubu, entendeu? Pra chorar em cima, pra dizer que amo, pra dizer estou contigo. Eu não sou esse tipo de amigo, eu sou o tipo de amigo que ajuda a te levantar, entendeu? E está também com você nos momentos bons, momentos ruins. Só que comigo sempre foi uma coisa muito maluca, das pessoas quererem que eu me pronuncie sobre tudo o tempo todo, mas quando sou eu que estou precisando, não há isso. Então, com todo o carinho do mundo, respeito também esse meu momento que eu estou vivendo com meu pai, certo? Que não está sendo fácil, nunca vivi isso. Então, mais uma vez, eu desejo que tudo fique bem, que tudo se esclareça, né? É muita gente envolvida, é muita gente que trabalha nisso, é muitas questões, e eu, Carlinhos, não vou poder falar para vocês, a não ser um jurídico que entenda, de fato, a justiça e as pessoas que são as principais, que são os donos da marca. Eu, assim como tantos nomes aí, que são gigantes pelo país, N emissoras, N times de futebol, a gente é divulgador e garoto propaganda de um produto, tá? Então, quem vai dar pronunciamentos que vocês querem é a justiça ou o jurídico. Então, é isso. Vídeo para pedir para você deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar. Siga nossas redes sociais para ficar informado quando sai vídeo novo. Temos o nosso Instagram, TikTok, Facebook e Telegram. O link de todas as redes sociais vai estar na descrição. Segue para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Muito obrigado por assistir até aqui. Antes de sair do vídeo, não esqueça de deixar seu like, comentar o que você achou do vídeo, assista mais dois vídeos aqui do canal, e compartilhe. E que Deus abençoe sua vida e sua família e sua semana.